de agosto de 1942. Então, assim, não tinha aquela preocupação, né? Igual hoje as mães não deixam as crianças saírem, né? Tem que ter uma acompanhante. Naquela época, não. A gente saía, ia na casa de outro amiguinho, brincava. O pai falava, tal hora você volta. Então, a gente voltava e tudo. Tinham muito poucos moradores, né? Então, sim, mais distante um do outro. E a gente brincava muito, reunia as crianças, né? O caso de eu vir para Neves é por causa do meu pai, que meu pai era militar. Então ele foi destacado para trabalhar na penitenciária. A praça tinha o Bar Central, que ainda é o prédio mais antigo da, né? O prédio comercial mais antigo de Neves é o Bar Central, né? Ao lado tinha um armazém e o resto era mato. O resto era mato, tudo tampado de mato. Era aquele fechadão de mato. Menos casa, né? Que hoje está muito povoado, né? Tinha menos casa, mas era casa do família Labanca, família Catizani, né? Era menos povoado que era. Hoje está povoado. Enquanto eu de menina, mocinha, e até agora, as coisas antigas, né? A casa dos meus pais, a igrejinha aí, quando era. Na época tinha uma igrejinha lá onde é o cemitério. Aí então surgiu a imagem Nossa Senhora das Neves. Aí de lá veio para cá, fez outra paróquia aí. Então era um tempo assim muito, para a gente era despreocupado, né? Já não preocupava, eu acho que nem os pais também preocupavam tanto com a segurança dos filhos, né? Porque sabia que podia deixar, que não tinha, todo mundo era conhecido, não tinha problema nenhum. Eu lembro muito as festas de Neves, porque é uma festa assim, onde eu nasci, né? Tinha a festa de Nossa Senhora das Neves e tinha aquelas boutiques, aquelas coisinhas que a gente... E a gente não tinha calçado, não tinha nem sapato. Então, nessa época, a gente trabalhava muito para comprar um aplicatinho, um tamanco, para ir na festa. Desde que eu era criança, a penitenciária, tinha penitenciária. E tinha aquelas pessoas que trabalhavam, que moravam até em volta lá, né? Tem as casas até hoje, moravam em volta. Dia 18 de julho de 38, ela foi inaugurada. Era uma paixão de Getúlio Vargas de fazer um presídio diferente, que mexesse com o setor penitenciário no mundo inteiro. Foi o que aconteceu com a penitenciária de Neves. Vinha presidiário, ficava presa, algumas famílias vinham para lá. Só que era bem diferente. Não era uma penitenciária que os presos trabalhavam. Eles trabalhavam. Tinha oficina de mercearia, tinha alfaiataria, padaria, eles trabalhavam em lavoura. Uma penitenciária agrícola, que ninguém nunca pensou nisso. E foi o que aconteceu com a penitenciária de Neves. A penitenciária de Neves, durante um período muito grande, foi o autossuficiente. Ela não precisava de nada de ninguém. Por isso que a penitenciária tinha loja em Belo Horizonte para vender os produtos dela. A produção aqui era, por exemplo, aqui nós tínhamos uma fábrica de calçado que calçou o exército brasileiro durante muitos anos, né? Tinha a fábrica de móveis de vime, que era uma coisa maravilhosa. Não, tinha um jardim na frente da cadeia. Então, o lazer que a gente tinha
Era ir passear lá no jardim, tirava foto com as amigas. Eu ia muito na festa da penitenciária, mas não era tanto, né, por conta das crianças, né? É, quadrilha era quase todo ano. São Pedro, tinha muito São Pedro. Eu lembro deles todos assim lá, mas vai esquecendo das pessoas, né? Tinha muitos conhecidos que já foram embora, né? Na penitenciária, que a gente assistia as fogueiras, né? E muita canjica, muito quentão, muito, como é que fala? Tinha muita coisa boa que tinha, há muitos anos, e nem sonhava de casar. Não tinha, ia ao cinema, quando tinha. Era, parece que era só sábado ou domingo, assim, não tinha todos os dias, não. Tinha cinema, tinha, eu mesmo frequentei. Mas foi umas duas vezes só. Isso era solteira ainda. Aí eu vou cantar agora quando a gente chega, né, à frente dos nossos símbolos maiores dentro do reinado, que é o tambor sagrado. Aí a gente pede a licença e pede benção. Ê, tamborete sagrado, com licença. Ê, tamborete sagrado, com licença. Tamborete sagrado, com licença. Com licença sagrado. O reinado, ele nasceu na África, né? E pelos nossos irmãos escravizados. E um dia eles no beco do café, capinando o café, um negro gambeta, a gente fala negro gambeta, que é um negro daqueles bem mais velho mesmo, aquele que já não dava muita conta de trabalhar mesmo, estava trabalhando, ele saiu do meio da turma que estava no beco de café para poder fazer uma necessidade na beirada, nas margens das águas do rio. E lá ele encontrou uma figura muito bonita, ele ficou muito impressionado com aquilo, ele não sabia o que era, né? E ele voltou e contou para os companheiros que tinham visto isso lá nas águas, né? Aí eles inventaram o instrumento, né? Aí foi, não tinha jeito de fazer, então eles pegaram o pau que eles cortaram na fazenda, ficava os troncos lá, ocou os troncos, né? Da maneira deles que eles conseguiam ocar, e pegou couro de bicho que morria lá, vaca, boi, carneiro que morria lá, e colocou e foi lá, bateu, e cantou, tirou ela das águas e levou ela para Sanzala, né? Foi na beira do mar, o negro chorou. Foi na beira do mar, o negro chorou. Alguém, Nossa Senhora, saindo da lata, cobra. Então nós temos três tambores ali que ficam encostados naquele canto ali, que chama tambor de candombe, né? E isso que representa os que tiraram Nossa Senhora das Águas. São três tambores, um maior, um médio e um menor, chamado tambor de candombe. E tem o tambor grande, que a gente chama tambor de Santana, foi que Nossa Senhora saiu das águas e sentou em cima dele. E aí foi começou essa fé pela Nossa Senhora. A fé chamada é linda demais, né? Muito bonita, tem que ter muita fé. Muita fé, porque tem um pouco, tem um pouco de tudo. Tem folclore, né? Porque é um folclore, todo mundo vamos enfeitado. A religiosidade, tem diversas religiões, porque cada um tem uma seita, às vezes, né? Aquele meio. Então é uma maravilhosa reza. A prova está aí, minha santinha aí, a senhora do Rosário, minha espadinha, né? Porque eu sou coroada há muito tempo, eu tenho 70 anos, 72 anos de rainha. Eu agradeço a Deus, né, por ter essa oportunidade de ter morado aqui esse tempo todo, de a gente ter feito alguma coisa, né, pelo lugar, né.